Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Estamos aqui hoje para realizar mais uma aulinha e nossa aulinha hoje vai ser de matemática. Vamos falar sobre os numerais de 30 a 39. Tia trouxe hoje aqui para vocês o material dourado, que é representado através dessa figura, onde cada quadradinho desse vai representar uma unidade e cada barrinha vai representar uma dezena. Então, vamos contar aqui para formar o número 39. Que é formado por 3 dezenas e 9 unidades. Vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Já representamos aqui uma dezena. Vamos colocar aqui no lugarzinho da dezena. Paramos no 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Terminamos a segunda dezena. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Chegamos à terceira dezena. Temos aqui, ó, 3 dezenas. Vamos agora para as unidades? As unidades não são representadas por barrinhas, porque as barrinhas, elas só são formadas quando completam uma dezena. Antes disso, são consideradas unidades representadas pelos quadradinhos. Então, vamos lá? Paramos no 30. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38 e 39. Temos aqui 3 dezenas e 9 unidades. No QVL, que é nosso quadro de valor e lugar, colocamos assim, dezena, colocamos o 3, que é a quantidade de dezena, e unidade, colocamos o 9, que é a quantidade de unidades. Certo, meus amores? Nós agora vamos praticar o que aprendemos. Então, pessoal, estamos de volta. E agora, tia vai explicar para vocês um pouco do que aprendemos hoje, tá bom? Olha só, tia trouxe aqui a representação do material dourado, que é o material que a gente utiliza para representar as dezenas e unidades, tá bom? E aqui, ó, o QVL. Nós vamos contar essa quantidade aqui, colocar no nosso QVL e em seguida vamos escrever o nome dos números. Vamos escrever por extenso, tá certo? Essa quantidade aqui. Então, vamos começar a contar? Olha só. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Primeira dezena. Continuando. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. A segunda dezena. Vamos lá? 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Completamos 3 dezenas, ó. Então, tia vai colocar aqui, ó, o 3 representando as dezenas, tá bom? Então, vamos agora para as unidades, continuando nossa contagem. 31, 32, 33, 34. Então, a quantidade que temos aqui é 34, 3 dezenas e 4 unidades, 3 dezenas e 4 unidades. Agora, vamos escrever o nome 34, tá bom, pessoal? Porque é muito, muito importante que a gente saiba. Então, vamos lá, ó. 30, tá vendo? E vamos continuar. 4. 4. Então, aqui temos o nome do número que a gente viu aqui, ó. O 34. Tá bom, pessoal? Então, nós contamos, separamos em dezenas de unidades e escrevemos aqui embaixo. Então, vamos agora para a explicação de nossa atividade. Amores, vamos para a explicação de nossa atividade. A atividade se encontra na página 33 do livro de matemática. No número 1, vocês vão formar grupos de 10 e escrever o número total de borboletas. Vocês vão contar todas as borboletas,
separar de 10 em 10 e no final vocês vão colocar o número total de borboletas, tá certo? No número 2, vocês vão observar. Em uma loja, há uma dezena de lápis, uma dezena de canetas, uma dezena de borrachas e 7 unidades de cadernos. Quantos materiais escolares há nessa loja? Vocês vão somar para saber o resultado. Se necessário, represente as quantidades desenhando material dourado, tá bom? E coloque o resultado aqui embaixo. No número 3, vocês vão observar o exemplo e vão completar as outras questões, a B e a C. Olha só, na letra A, vocês têm lá representado no material dourado, né? 33, né? 3 dezenas e 3 unidades. 30 mais 3 igual a 33. Vocês vão preencher os dois exemplos de acordo com cada um, tá bom? E no número 4, vocês vão numerar cada flor a partir do número 1 e escrever quantas flores há no total. Vão escrever lá embaixo, tá bom? Então, essa é a nossa atividade de hoje. Um beijo e até a próxima!